Hi there, English students. Eu sou o professor Newton e esse é o canal Eric Newton, Inglês por Skype. Eu e a professora Erica, nós somos professores de inglês, damos aulas por Skype focadas em conversação a preços acessíveis para todo o Brasil. So, let's see. Vamos ver a dica de inglês de hoje. Hoje eu vou mostrar alguns sinônimos para young. Young significa jovem. So, let's get started. Repita os termos em inglês: teenage, tender, childly, junior, vernal, boyish, teen, fresh, immature, puppy-like, childlike. You should be proud of yourself. Espero que tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Dê um like, se inscreva no nosso canal, compartilhe com seus amigos. E para quem quiser aulas de inglês por Skype focadas em conversação para todo o Brasil, basta entrar em contato com a gente. See you next video. Keep studying English. Bye bye.